super detalhes, mostra o pezinho, fica de lado até o nosso júri te liberar. Agora vamos chamar o número 2, o César Vinícius, que tá de paladino. Uma salva de palmas, gente! Uma salva de palmas! Devagarzinho, dá um passinho pra frente, mostra seu pé, sua mão. A Cássia de Vela! Assim que o júri liberar, para um pouquinho, gira. Agora eu vou chamar a Raíssa, que tá de Sasha. Uma salva de palmas! Vamos chamar a Rose, que tá de Aira Flor. Uma salva de palmas, gente! De azul, cara.
a Manuela, que tá de Nobara. Uma salva de palmas. O
DJ?
Bote mais forte, gente. Mais forte. Júri, uma salva de palmas! Agora vamos chamar a Thaís, que é de Parque Rayan. Mudou? Morreu? Pulou! Alessa, de Sanzô! Yeah.
心凉薄于丝绦，又是怀才心又几好。故人诗歌再难收唱到，今朝断雁酒席解袍。曾年少。Tchau.